Mega Mamute, dê o play nas suas férias e confira nosso show de ofertas. Meu! Você tá com meio frio? Tô. Explica pra gente, o que é essa blusa pela metade? É algum superstição? É quando você tá com frio, mas não tá com frio, porque a blusa é muito grossa, e se você pôr ela inteira, você vai suar. Entendeu? Não, lógico que não. Nunca vi ninguém fazendo isso. Tá tão louco. Ela trouxe sorvete hoje pra galera, e ela ficou regulando essas bolinhas, ó. Ela me deu 3 bolinhas só. Porque você não é amiga. Vou pegar pra mim isso aqui. Não, dá a minha bolinha. Você não é assim. Amiga? Eu perguntei se você era amiga. Você falou que não era amiga e amiga não ganha bolinha. Ela te deu bolinha, Cintia? Não. Eu dei 2 sorvetes pra Cintia. E dei bolinha pra Gabi. Ela deu bolinha. E esse cabelo novo aí, Cintia? Você viu? Tem explicação? Não, eu só achei que ia ficar legal mesmo. Eu sempre quis fazer isso. Aí eu tomei coragem. Falei assim, ah, quer saber? Vou fazer. Daí eu arrepei. E tá incrível, achei sensacional, é muito gostoso, pode, é gostoso. Ai, é ótimo. Estou muito feliz com o meu cabelo, estou... adorei, adorei, melhor coisa. Meu Deus, é importante que você tá feliz. Cíntia, compraram seu desenho? Compraram o meu desenho. Nossa, que você tá enviando, feliz. Bonitinho. Estou enviando, ele está de ponta cabeça, mas ele é o meu desenho, olha, ok? Olha, você escreveu até um recadinho. Eu escrevi. Olha, que bonito. Escrevi uma mensagem pra pessoa. Então, se vocês, alguém um dia comprar um desenho meu, que eu vou fazer toda semana agora, né? Ó. Então, aí vocês deixam o um nome bonitinho, certinho, na hora que vocês comprar, no nome de vocês. Porque daí eu vou mandar uma mensagem pra você, entendeu? Ó, sobre... tá totalmente bem embalado. Em quanto tempo você vendeu, Cintia? No mesmo dia! Ai, bonito! Estou muito feliz. Então embala aí pra gente colocar no correio. Sim, vou, peraí. Eu não sou uma pessoa muito orgulhosa, mas eu vou conseguir, hein? Ó. É que eu não sou muito boa pra essas coisas, né? Pra desenhar você é boa, né? Mas então é isso, então vocês têm todo o meu carinho para as pessoas que comprarem as minhas coisas, porque eu faço com muito amor e carinho, ok? Vai lá, primeira vez que você abre o caixa postal, hein? Nossa, hein? Primeira vez que eu abro, nem consigo. Tchananã. Ah, meu Deus, tem coisa aqui. Muitas coisas? Tem coisas aqui. Oh, Deus. O que será? Tem vê se alguma no seu nome. Do Marcos. E tem coisas aqui do Gustavo. Nossa, hein? Depois a gente mostra. Então. Olha o tamanho dos negócios, tô mega feliz. Então, ganhei uns desenhos lindos aqui, as pessoas. Esse aqui foi do Gustavo Santos Mendes. Ele mandou uma cartinha. Bia, a desastrada. Sou mesmo. Ele mandou dia 23/6. Daí ele falou que ele gostou, que ele conheceu a gente. Que ele tem 15 anos. E ele é o nosso fã número 1. Ele fez um desenho meu e depois ele vai mandar outros desenhos de outras pessoas. Ó, que legal. De outras pessoas aleatórias ou da gente? Da gente, né? Ah, eu seguro pra você daqui. Segura. Vem aqui, Pru. O Pru, ele já sabe que tem alguma coisa acontecendo. Ó o Pru aqui. Mostra o outro recadinho. O outro é do Marcos. E ele fez esses dois desenhos meus. Ó. Olha só. Gostou? Desenhista, adorei. E deixa eu ver. Ele conheceu o nosso canal por um amigo. E daí... ele mandou um CD. Eu quero ver o que tem nesse CD. Vem cá, vem, Pru. Eu quero mostrar a rata pro Pru. Ai, ai, ai. Tá bem feliz. Não, Tiago. Ah, o Toby vai comer? O Toby vai comer. Tinha o gato? Nossa, o gato! Ela volta com o gato. Não, não mostra pra ele, não mostra pra ele, sério. Senão ele vai ficar tipo atiçado pra ver. Ele vai tentar toda hora matar o bicho. Tadinho, mas ele já matou algum rato? Já matou pessoas. Mega Mamute, dê o play nas suas férias e confira nosso show de ofertas.